Homem morre de parada cardiorrespiratória após surto na BR-135 em Colinas. Tudo foi registrado por câmeras de segurança. O caso aconteceu na noite de ontem, dia 8 de outubro. Um homem ainda não identificado faleceu após sofrer uma parada cardiorrespiratória em um incidente ocorrido na BR-135, em frente à delegacia de Colinas. Segundo a polícia, o homem teve um surto nas margens da rodovia e populares que tentaram ajudá-lo foram agredidos, gerando uma briga. A guarnição policial foi acionada e precisou conter o homem usando força. Ele foi algemado, mas as algemas foram retiradas quando se acalmou. Logo após, ele começou a apresentar sinais de parada cardiorrespiratória. Os soldados Barroso, lotado em São Luís, e Feitosa, do Corpo de Bombeiros do Piauí, estavam de folga e passavam pelo local. Eles tentaram reanimar o homem até a chegada do SAMU, que o levou ao hospital, onde ele acabou vindo a óbito. Em seus pertences, foi encontrada uma porção de substância semelhante à cocaína. A guarnição responsável incluía os soldados Sá Souza, conhecido como Pitbull, e R. Neres.